galera, Atoclas Planet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Mano, hoje a gente vai fazer uma invasão dupla, tá galera? Geralmente eu não venho com invasões assim duplas, né? Comenta aí se você gosta desse formato de vídeo assim de invasão dupla, né, mano? Para a gente poder estar trazendo aí aqui, aqui para o canal, tá? Tô na conta do zero, vamos fazer a limpeza dessa primeira base aqui. Esses são os materiais que eu estou levando, beleza? Não vai precisar de C4 e vai vir itens bem interessantes aqui. Bora! Chegamos aqui, já considere deixar o likezão também pra fortalecer, beleza, mano? Vamos ver se tem alguma coisa lá na parte de baixo. Ah, a gente vai abrir bem ali na... Aqui na caminhonete não tem nada. Não tem moto aqui também, né, galera? Vamos ver onde que a gente vai abrir essa base aqui. Vamos abrir ela bem aqui na frente, tá, galera? Essa... Opa, aqui tá. Beleza. E já considere deixar o likezão, hein, galera? Pra fortalecer, que é só sucesso. Então, encontramos aqui a nossa... querida base, digamos, né? Vamos começar por esses baús aqui na parte de cima, galera. Beleza, vamos ver o que tem de interessante aqui. Já logo nesse primeiro baú, hein? Eita, pega, se liga, mano. Lá já logo no primeiro baú, pegamos uma recompensa extraordinária, beleza, mano? Vamos colocar, então, lá na moto já, tá? Essas coisas aqui. Beleza? Hoje tô vendo aí que a invasão vai ser sucesso, mano. Caraca, pior que eu trouxe dois... dois canos, né, pra poder tá limpando aqui, ó. Eu já ganhei, nem precisava ter trazido, né, mas tudo bem, não tem problema não. Vamos lá, beleza? Então eu trouxe dois, né, mano? Vamos quebrar os outros baús aqui. Vamos quebrar esse que tá aqui do lado, galera. Vou quebrar todos esses aqui, tá? Tem até outros baús espalhados aí pela base, galera. Porém, gastar machadinha de ferro não vou gastar, não. Sendo que machadinha é rapidinho, né? Vamos fazer a eliminação deles aqui, ó. Prontinho, galera. Eliminação realizada com sucesso. Opa! Deixa eu pegar isso daqui, beleza, chazinho de frutinha, né? Breganets, vamos no próximo baú, beleza? A gente já tá com o inventário lotado ali, né, mano? Base não gastou C4, a gente já ganhou, ó, já ganhou um lucro aqui extraordinário, certo, mano? Essas motos eu já tenho, né? Deixa eu ver se tô deixando alguma coisa pra trás, pra não precisar voltar aqui, né, mano? Beleza? Ó, aqui eu não quero nada desse baú, não. Tá, aqui a gente já pegou tudo, né? Vamos ver este outro baúzinho aqui então, hein, mano? Beleza? Pra lá, 41, acho que vai vir mais uma hora de zumbi agora, tá? Aqui carvão, tintas, pra quem tá querendo. Deixa eu fazer a eliminação da zumbizada aqui, beleza? Limpeza realizada com sucesso. Vamos para o próximo baú, hein, galera. 56, hein, bilhete vermelho, pilha, álcool, bilhete amarelo. Tá ok, né? Fizemos a limpa aqui neste baú. Vamos continuar aqui agora, né, galera? Que tem mais dois. Beleza? Olha aí, 57. Ô, garoto, e temos mais armas aqui, hein, galera? Olha isso daqui, eu acho que vou precisar fazer o bug da morte infinita, tá, mano? Beleza? Quer dizer, bug da morte infinita não, vou fazer só o bug da morte normal. Vamos ver se vai vir mais uma leva de zumbi aqui, a gente faz isso, né, galera? Ó, cadê? Ó, 72 acho que vai vir se... não veio? Não veio outra leva de zumbi, galera? Que eu vou fazer aqui então? Deixa eu colocar... cadê? Pode ser esses kits aqui, mas tô cheio de kits, vou ficar com ele aqui. Vamos quebrar essa bancada aqui, vai vir a horda de zumbi? Deixa eu só ver se não tem espinhos aqui na base, né, galera? Acho que não tem não, tá? Não tem espinhos não. Vamos quebrar aquela bancada ali que vai vir zumbis. Aí eu deixo um vivo pra tá fazendo a eliminação aí, eu fazendo o bug da morte, né? Olha aí, ó. Ó, perfeito. Então tem um pouquinho ali. Deixa eu fazer a eliminação deles aqui novamente. Eita, pega, eu quase matei ele aqui, galera. Nossa, não, mano, foi só... O personagem ele vai aparecer ali em cima. Deixa eu tirar... Só, não vai ter como não... tira isso daí, ficou só a bota. Tira a bota. Beleza, deixa ele fazer a eliminação aqui, galera. E a gente faz o bug da morte ali, tá? O bug da morte você não pode ter dado autosave, beleza? Não pode ter saído, entrado na base, tirado coisa das mensagens. Essas coisas aí que dá pra você fazer o bug da morte tranquilamente. Vamos lá então guardar os itens. Vamos... Prontinho, chegamos aqui a... os dias ali, né, mano? Já subiram, vamos guardar aqui e voltar agora lá nessa nossa invasão, beleza? Vamos lá. E olha aí, galera, a base, ela continua. Vamos pegar os itens aqui dela, né? Pra gente poder estar invadindo a outra base aí, mano. Tá curtindo? Tá legal? Deixa o seu like aí, mano, pra fortalecer, beleza? E vamos embora e terminar esta invasão. O que eu falei? A gente já apareceu aqui, né, na parte de cima.
E o zumbi, ele tá ali. Ó, ele já tá vindo aqui, tá? Vou matar ele no soco mesmo, né, galera? Pegar as armas ali, mas tá com pouca vida. Pronto, já foi feita a eliminação, ganhando os pontos aí. E vamos pegar todos os recursos agora que ficaram aqui. Bora lembrar que tem um bug da morte infinita, tá, galera? Esse bug da morte infinita, ele vai te proporcionar aí, tá? É levar todos os itens da invasão, beleza? Porém, esse bug, ele é secreto. Pra você ter acesso, tá? É só entrar no, em algum grupo, tá? Que tem aí na descrição, que você vai ter acesso a este bugzeira maroto aí, tá ok? Então vamos lá guardar essas coisas aqui na motoca, beleza? E pegar o restante dos itens. Ele já fez a limpa na base, só pra recolher mesmo, colocar aqui, tá, galera? Esses itens aqui, ó, certo? Placa de trânsito, pra quem pergunta aí como que faz pra conseguir placa de trânsito, tá? Invasão ali, é... a gente consegue farmando também nos locais, né, mano? A invasão aqui é que é muito fácil vir na invasão, né? Beleza? Ó, tem uma roupa aqui, galera, eu vou estar utilizando ela, tá? Essa daqui que tá mais nova. Prego, relógio não precisa. Beleza, o que que temos aqui? É, ó, outra placa de trânsito. Conseguimos duas placas de trânsito aqui, né, velho? Isso é uma coisa muito boa, tá, galera? É, aqui também tem esse farmzinho. Cadê? Fechamos então, tá? Fechamos a invasão. É, poderia ter pegado mais itens e tudo mais ali, tá, galera? Deixa eu pegar aqui essa tinta vermelha, é, e essa tinta preta, beleza? Que é um pouquinho mais difícil aí de conseguir, né? Deixa eu ver se tem alguma coisa que eu posso estar deixando pra trás. Isso. E a tinta amarela é fácil, mas vamos pegar ela, né, galera? E eu acho que é isso. Fechou, tem a machadinha ali também que a gente pode estar deixando pra trás. Porém, não tem nada assim. Tem pendrive ali, né, galera? Tô com um monte de pendrive lá na base. Tá ok, beleza? O restante tá de farm. Vamos lá invadir a outra, então? Simbora! Vamos lá! Prontinho, galera! Já peguei os itens aqui, tá? É a placa de trânsito que a gente ganhou na outra invasão, a gente vai estar utilizando nessa daqui, bugando os zumbis, né, galera? Vai lembrar que a gente também poderia ter bugado lá, mas vamos mostrar aqui, ó. É, pra gente entrar Tecno... É, Tecnew, né? Tecnew, sei lá como é que fala esse negócio aqui. Vamos embora, galera! Prontinho, chegamos aqui na invasão. É, parece que não tem moto também, né? Pra gente poder estar explorando e não gasta C4, né, galera? Então qualquer base aí, mano, que não gasta C4, você vê um lucro enorme. Quando, mano, quando você começar a fazer... É, comentei se você já começou a fazer as invasões, beleza? Se ainda falta muito, né, galera? Beleza? A gente vai abrir, né, é, aqui em cima, deixa eu ver se tem acesso, tá? Beleza? Pois as invasões, elas ajudam demais, galera. Você tá evoluindo aí, beleza? E agora a gente vai abrir, eu acho que tem um baúzinho nesta parte aqui, tá, galera? Deixa só... É, tem a primeira porta e a segunda porta. Vamos abrir nessa daqui, ó, tá? Beleza. Ó, cadê? Boa, tem um baú aqui mesmo, tá, galera? Então esse baú, ele trava os zumbis. Vamos quebrar esses outros que estão aqui, então. Beleza. Ó, vai vir zumbi, a gente vai fazer a eliminação deles aí. Ó, garoto, roda da TV, beleza? É, vamos lá que os zumbis veio ali e fica travando. Deixa eu trazer eles pra cá, ó. A gente faz a eliminação deles aqui na lança de madeira, beleza, galera? Deixa eu trazer eles pra cá. Aí, prontinho. Todos os zumbis já veio pra cá, galera. Deixa eu trazer ele um pouquinho mais pra frente aqui, ó. E a gente consegue tá fazendo a eliminação deles com a lança, com a placa de trânsito, tá vendo, ó? Beleza, qualquer arma branca aí que você tenha, né, mano? Pra poder tá facilitando. Então, se você pegar essa invasão aí, vai ser sensacional, beleza? Então, vou fazer a eliminação deles aqui. Vou cortar, né, o vídeo, galera. Porque matar zumbi assim não tem nada de novidade, né, mano? Travou ele aqui, mata ele, beleza? Então, vou fazer o corte aqui e já volto com vocês. Beleza, eliminação realizada com sucesso. Vamos quebrar todos os baús aqui, tá? O que eu vou fazer? Vamos quebrar logo todos os baús, galera. A gente vê os itens e eu faço a eliminação dos zumbis ali depois. Fica mais fácil aí, né, mano? Beleza, ó, já vem mais uma leva do zumbi ali. Eu deixo só o último baú, aquele ali que tá travando os zumbis, né, galera? Beleza? Nossa, agora tem um travou, que travou lindo, tá? Beleza? Vou abrir logo todos os baús aqui, a gente faz a eliminação deles e fica livre, né? Ó, será que vem mais uma horda aqui? Vem duas, agora vai travar, hein? Beleza? Ó, veio 74, então deixa eu fazer a eliminação deles aqui e abro todos os baús pra gente já ver, né, galera? Beleza? Então vamos lá. E olha aí, galera, olha o tanto de zumbi, mano. Você tá louco, cachorro. Vou até colocar o Tokuro aqui, ó. Beleza? Mas vou fazer a eliminação deles aqui desta forma, tá, mano? Caraca, é muito zumbi, hein, galera? Beleza? Vamos lá. Já deixa o likezão aí se não deixou o likezão ainda, mano. Caraca, galera. Olha o barulho de sempre. Mano, eu parei. Eu falei só pra mostrar aqui, mano. Cara, é muito satisfatório isso, mano. Olha, você tá louco, mano. Dá placa, né? Dá barulho. Beleza? Da hora demais. Isso.
subimos de nível. Eita, pega, subimos de vida nível na invasão, galera. E pior que eu já tô level quase 209, hein, mano, nessa conta aqui. Tá, mano, vamos ver, ó. Tô no level 202, hein, chegando no level máximo aí do personagem, beleza? Vamos terminar aqui de fazer a eliminação dos zumbis. Galera do céu, arma certinha, mano. Ficou só mais um ataque ali, então pronto, a gente já travou, já pegou todos os zumbis. Olha aqui o tanto de machadinha que a gente tem aqui, ó. Agora vamos ver se vai valer aí as recompensas, né, galera? Deixa eu colocar isso daqui pra cá. É, eu acho que não vou quebrar mais nada, não. Mas vamos ver, tem umas bancadas aqui, tá? Isso aqui interessante, bilhete amarelo, tá? É, fechou, borrachinha. O que temos por aqui? Garoto, olha isso, mano! Beleza, galera? Sucesso demais, mano! Beleza, estouramos ali. Deixa eu colocar essas armas pra cá, pra falar a verdade, né, galera? Mano, que estouro, tá? Não gastamos C4 e olha já o que veio de recompensa, beleza, galera? Deixa eu colocar isso daqui pra cá, tá? O feijãozinho, tá? Por enquanto, bilhete vermelho, né, galera? Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui. Agora é só recolher os itens, né? Aqui já pegamos tudo. É, ó, caraca, essas invasões aqui, galera, ela estocou a alimentação, né, na base toda, ó, tá? Tava precisando, hein, né, galera? Apareceu, agora isso aqui, não, voltos. Beleza, placa aqui também, vamos ver o que tem aqui, nada de interessante, tá? Esse a gente farma aí nos baús normais, tá? Nada aqui também. E aqui também nada. Então a invasão foi essa, né, galera? Sensacional aí essa invasão dupla. Curtiram, galera? Deixe nos comentários aí. É, e mais uma vez, se você gosta desse tipo de formato de vídeo assim, beleza? Ó, vou pegar isso daqui também, beleza? Se você gosta desse tipo de formato, deixe nos comentários aí, beleza? Deixa eu quebrar essa daqui, tá? Que aí eu trago mais vídeos aí de invasão dupla, tá ok, galera? Então quebramos tudo aí. Vou levar essa garrafinha de água pra base, né? Ficou faltando aqui, mas vamos levar. Pior que esse negócio aqui nem precisa levar, né, mano? Deixa eu levar esse transistor aqui, é, mano. Três bilhetes vermelhos ali, o restante aí, né? Comentem o que você levaria aí, né, galera? Dessa base aqui que eu tô deixando pra trás. Beleza? Tamo junto. Brigadão, não vai embora com likezão, não, né? Não, né? Nossa! Não vai embora com likezão, não, galera. Deixa o likezão aí, beleza? Tamo junto, grande abraço e fui! Sucesso demais!